Fala aí pessoal, beleza? Pessoal, começando aqui mais um vídeo para o canal. E hoje, galera, eu vim trazer para vocês, pessoal, o que galera? GTA San Andres, galera. E lembrando que inscrito CTJ, tropa like nesse vídeo, beleza? Não se esquece de se inscrever no nosso canal e de deixar seu like, galera. Hoje eu tô aqui para fazer uma zoeira cabulosa. No GTA San Andres, galera. Hoje eu sou um piloto de motocross cabuloso pelo mundo. Hoje andando um pouquinho de CRF pelo mato, pessoal. Hoje eu tô dando uma voltinha de CRF pra dar uma zoada, pra dar uma ajeitada, pessoal. E eu tô de boa hoje, tá? Opa, tô peitando em árvore aqui. Meu Deus do céu, tô muito ruim nessa moto. Vamos pular ali, galera. Vamos arriscar a vida, tá? Vamos arriscar a vida. Vamos arrochar por aqui, ó. Meu Deus do céu, o negócio tem que ser louco aqui, ó. O cara tem que atravessar o túnel aqui cabuloso. Eu já tô começando em arte de gameplay aqui. O cara não pode parar. O cara tem que meter a cara, cara. Meu Deus do céu, vamos subir nesse morrão aqui. Vamos rumo ao deserto. Tô empinado aqui também na moto, na minha motinha cabulosa. Porque eu deixei ela pra trás, cara. E nós não pode deixar a moto pra trás. Nós tem que andar de moto. Eu gosto de andar de moto. Vocês gostam de andar de moto, pessoal? Deixa aqui nos comentários, tá? Eu trago vídeo diferente, galera. Aqui é CTJ, galera. Então... Todo tipo de vídeo. Opa, velho, Todo tipo de vídeo a gente traz aqui pro canal, tá? Então, nós tá cabuloso. É igual eu falei pra vocês, nós traz Free Fire, nós traz GTA, nós traz jogo de trator, nós traz tudo, galera. Sendo pra fazer gameplay, nós faz tudo, tá? Olha só, pessoal. Hoje eu tô dando uma voltinha de moto. Minha moto tá pegando fogo, bicho. E olha um carrinho amassado ali, galera. Olha um carrinho amassado. Mistério ou não é mistério? Quem sabe é mistério. Quem sabe não é mistério? Eu acho que não é. É, será que é da Rockstar? Não sei. Rockstar é zoeira demais. Rockstar faz zoeira com muitas pessoas. Meu Deus, eu vou sair daqui porque eu vou cair nesse lago aqui e eu não quero. Eu tô andando de moto hoje. Eu tô de boas. Eu acho que eu vou caçar confusão com a polícia, cara. O que, que vocês acham? Deu de caçar confusão com a polícia? Vamos lá então pra FBI. Vamos ver se a gente acha aqui o lugar pra gente caçar umas confusão. e Meu Deus do céu, é longe demais. Vamos pegar essa estradinha aqui, ó. Vamos lá pro deserto tão bruto, tá? Vamos lá, ó. Vou pegar por aqui. Vamos ver se a gente tá certo. Por aqui tá certo? Eu acho que tá. É, a gente pega por aqui, ó. A gente vai seguindo pro rumo do deserto. Porque minha moto hoje tá meio que estragada. Ó, tá indo bem. Só a gente seguindo normalmente. Vou empinado logo, que eu tô com raiva hoje. E pessoal. Querem mais vídeo de GTA? Deixa like, pessoal. Deixa like. Não deixa o GTA morrer, tá? Não deixa o GTA Sandres morrer no canal. Vocês querem que o GTA Sandres não morre? Então deixa like aqui, tá? Pra esse jogo é vida, né? Igual eu falo, jogo GTA Sandres... É vida, é um baita de um jogaço. É um jogo que faz sucesso, é um jogo que nunca deixou de fazer sucesso, né? Porque é um jogaço. Então, meu carro tá pegando fogo, bicho, eu tô indo pro lugar errado. Eu não tô falando? Não, não tô, não, tô certo. Pode ir por aqui, velho. Tá de boa então, vamos correr aqui. Eu tenho que caçar confusão com a polícia e quando eu estiver perto lá, eu aviso pra vocês, tá? Galera, depois de tanta dificuldade, gente, eu cheguei no deserto, tá? Foi muito difícil estar atravessando esse lugar aqui. Que é o deserto, vocês sabem como é que é o deserto, né, galera? Vou encostar ali na área 51 e vamos ver o que, que vai acontecer, galera. Tô encostado, vamos ver o que acontece. Vamos encostar mais. Olha aí, ó. Botei quatro policinhas atrás de nós. Vamos ver se elas vão dar conta de nós. Olha só, pessoal. Tá aí, vindo o FBI, tá vindo o caralho a quatro. E o cara tem que correr muito, porque o cara tem que ser cabuloso. Eu acho que eu até entro nesse lugar aqui. Tem os caras peitando em mim, cara. Tem uns caras peitando em mim. Eu vou correr, eu vou pegar o carro deles ou não pego? Eu pego o carro deles ou não pego? Será que eu pego? Não pego, corre, corre, corre. Meu Deus do céu, os caras tá tirando em mim, cara. Eu vou morrer. Eu vou morrer. Não, véi. <laughs> faleceu, pessoal, faleceu, gente do céu. Que tristeza, velho. Que tristeza é essa que eu vivi agora. Acabei morrendo ali na hora que eu fui pegar alguma coisa. E eu, infelizmente, faleci. Mas vou pegar esse carro aqui, ó. Vem cá, carro. Meu Deus dos carros tá correndo demais, Deixa eu ver se eu acho uma moto. Vê se eu acho uma CRF tá, eu tô vendo um ali, ó, será que é sortudo ou não é, eu sou sortudo ou não sou, pessoal, eu queria uma CRF, infelizmente eu consegui um, é um carro da ambulância, olha, daqui a pouco não é ele pra dar uma volta, vamos andar aqui, ó, vamos dar uns grau cabuloso, já que não deu certo a nossa área, o que a gente fez, vamos lá de novo? Eu sou lutador. O que eu quero, o que eu quero, eu corro atrás, tá? O que eu quero, eu corro atrás. Então eu sou um piloto de motocross atrás do que eu quero, tá? Uma hora eu vou botar minha vovozinha pra jogar com vocês aqui, tá? Então em breve tem minha vovozinha. Igual os outros vídeos aqui do canal que eu boto direto pra vocês. Tá? Opa, pessoal. Vamos por aqui, gente. Opa, peito. Tem outro carro. Minha moto é turbinada. Eu gosto de andar de. Ó a veinha, pessoal. Olha que coisa triste. Quando a senhora de idade anda uma dificuldade desgramada a idade vem o tempo vem e você tem hora que tem que olhar pro tempo e dizer assim foi meu tempo agora eu sou velho agora as coisas pioraram para mim e eu ando agachado eu ando triste eu vou pra minha casa acabei de comprar pão e vou pra minha casa triste da vida porque eu sou uma pessoa velha eu sou uma pessoa triste e as coisas não é fácil galera as coisas não é como a gente quer. Então, aproveita, velho, a sua vida. Aproveita o que você tá fazendo. Aproveita bastante a sua vida, cara. Porque a velhice vem, o tempo vem. Então, se você quer, galera, aproveitar a vida, aproveita, cara. Aproveito, porque a velhice vem, o tempo vem, as coisas vêm. Eu falei que ia pra área 51. E não fui, eu acho que eu vou dar uma carreirinha lá ligeira, porque o vídeo vai ficar muito longo. E eu não quero que o meu vídeo fica muito longo. Eu quero que a galera assista o vídeo até o final. Então, se vocês quiserem ficar até o final comigo aqui, fiquem, tá? Vamos atentar um pouco, vamos atentar um pouco a polícia. Eu tô um pouco uma <coughs> gargantinha meio ruim, galera. Mas é assim mesmo, né, cara? Vamos seguir aqui pra área 51. Vamos ver aqui. Vou encostar bem aqui, ó. Vou entrar dentro da área 51 do jeito que eu sou louco da cabeça. Tá? Então vou entrar na área 51. Vamos ver se a gente entra aqui. Vamos ver. Já foi quatro estrelas aqui, galera. Quatro estrelas. Tá? Ó, achei a entrada, achei a entrada, achei a entrada, velho. Vamos olhar aqui, o que, que tem aqui pra nós. Tô ficando com a garganta ruim. <laughs> Vamos prosseguir. Ó, tem uns tanquinhos de guerra. A gente pode estar tá entrando. A gente pode estar tá fazendo meio mundo de coisa. Porque nós é louco da cabeça. Não tem nada por aqui. Não tem porra nenhuma. Tem gente que entra nisso aqui, né, galera? Tem gente que entra aqui, ó. Cadê? Nesse buraco aqui, ó. Tá ligado? Rapaz, o CJ tá valente, velho. Ele desce o tiro. Vamos pegar nossa motinha e vamos rasgar de novo. Fazendo uma zoeirinha hoje na uma brincada, né, cara? Minha garganta tá meio ruim, galera. Meio ruimzinho mesmo, tá? Sabe Sabe como é que é as coisas, né, galera? Às vezes a gente fica triste porque a vida da gente fica triste, né? É assim mesmo. Acontece coisa ruim na nossa vida, né? Não é só momento bom, não. Tem coisa que piora, tem coisa que melhora, tá? Vamos ver os polícia. Os policiais aqui, vamos correr dos policiais. Olha o carrinho, pessoal. Outro carro amassado, velho. Outro. Não, galera, é isso aqui, ó. É misterinho, ó. Isso aqui é da Catalina, que eu já falei pra vocês, ó. Aquele negócio lá dentro, ó. Meu Deus, eu... Meu Deus, eu vacilei, eu morri de novo. Galera, então é isso aí, gente. Muito obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo. Quem gostou, deixa seu like. Não se esquece de se inscrever no canal e deixar seu like. E compartilhar nas suas redes sociais esse vídeo, tá? Querem mais vídeo de zoeira igual eu fiz aqui hoje? Fiz muita zoeira, falei muita coisa aleatória. Se vocês querem vídeo assim, deixem aqui, pessoal, é, nos comentários, tá? Então, é nós e eu fui até a próxima, galera. Eu nunca fui embora, mas eu posso dizer que eu estou de volta. Muito obrigado, pessoal. É nós. But not everybody been with me. Started with a couple hundred plays now, but not everybody saw this me. I seen it coming, it was all or nothing. I knew the future gonna give me something. I put in the time, put in the work on my rhyme. Knew all along I was shine. I'm on now, got a long way to go. will not slow down. I been staying up too long.